Fala, galera! Quem fala aqui é o Kaique Game, mais uma vez com vocês, Slytherin. Aqui, galera, hoje vamos tentar sobreviver mais tempo. Tô aqui no mesmo lugar do que ontem. Mesmo lugar do que ontem, galera. E hoje vamos tentar sobreviver mais tempo. Bora pegar essa daqui, ó. Essa cobrinha. Cadê? Aqui, ó. Vou tentar com essa, tá, galera? Vamos já começar no meio, né? Pra mim tá muito. A gente vai estar aqui, matar essa aqui. Nossa, tem tantos cobrinhos aqui querendo me matar. Eu comi essa. Já matei uma cobrinha, você viu, né, galera? Nosso tema aqui de sobreviver mais tempo tá dando certo. Nossa, galera. Nossa, galera. Quase, galera. Quase, foi muito bom. Mas bora tentar de novo. Agora bora se vingar essa daqui, ó. Aqui, ó, galera. Vou ir na velocidade máxima. Matei outra. Essa aqui é minha cobrinha. Só eu posso pegar ela. Ah, pega, galera. Bora pegar. Bota tá esse doidão ali. Não. Que deu. Bota esse daqui, ó, galera. Tá cobrando aqui, ó. Matei. Técnica funciona, hein, galera. Funciona mesmo. Galera, hoje eu tô falando mais alto por causa que ontem eu tava muito nervoso, tá, galera? Desculpem se eu estava muito nervoso. Por causa que é meu primeiro vídeo, isso aqui vai ser meu segundo. Se inscreva no canal. Como sempre, dá like. Se fiz alguma coisa errada, comente nos comentários. Tá, galera? Que hoje bora matar esse daqui. Nossa, eu tentei matar o Play Store, mas o Play Store que me mandou pro Lebeleleu. Bora tá com outra cobrinha, né, galera? Galera. E esse feriador que tá vindo aí, eu vou postar vídeo